5, 4, 3, 2, 1. Começa do início. Já é, então... Então isto quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. You'll never find as long as you live someone who... Deus, dobrei os meus joelhos pra falar de amor. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Te agradecer pelo que fez por mim. Há tanto tempo te pedi uma pessoa. Eu te amo com todo o meu ser. Quer ser a minha esposa? Alguém que me amasse e cuidasse de mim. E olha a bênção que o Senhor me preparou. Algo muito além do que eu te pedi. Eu sei que o Senhor tem sempre o melhor. Quando oramos e pedimos esperando em ti. Estão apaixonados? Apaixonados? Meu coração se encheu de alegria quando me deparei com o escolhido, meu grande amor. Não foi por acaso, foi o teu cuidado. Obrigado, Senhor. Hoje é real aquele sonho meu. Hoje sou feliz e te agradeço, Deus. Quê? Espera! Que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça e entre tantas cenas lembrei de quando eu era criança. Brincando de boneca e sem querer querendo, já me preparando pro dia que fosse você nos meus braços. Puxa vida, é menino, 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 menino! Um presente formado pelas mãos de Deus. Um fruto do amor entre seu pai e eu. Tô de braços abertos pra te esperar. Tá tudo preparado pra você chegar. Um presente formado pelas mãos de Deus. Papai bobão! É! Fruto do amor entre seu pai e eu. Joia rara que papai do céu me deu. Um anjo iluminado te protege ao lado de Deus. Yeah, você é um pedacinho meu. Haja o que houver, não posso chorar. Não vou me fazer chorar. Tudo bem, o papai tá aqui. O papai tá aqui com você. Lindo do papai. É meu parceirão. Bênção de Deus. Ele não é perfeito. Esse é o meu garoto. Que coisa mais linda.
Das madrugadas. Permissão pra fofura, senhor? Permissão dada, mas sejam breves. Oh! Em claro, só você e eu. Tempo que eu nem vi passar. Tempo... Oh, Pumba! Veja só o filhotinho! É a carinha do papai! Tempo é pouco. O tempo vale ouro com você. Eu vim despertar. É a nossa família. Coisas da alma. Eu só queria mais mil anos pra viver seu primeiro ano outra vez. Meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Lembro das primeiras vezes, seu primeiro sorriso pra mim. Te vi descobrir o mundo e um piscar de olhos te vi crescer. Meu pedacinho de céu, eu vejo Deus em você. Cada dia eu te amo mais. Obrigada por me escolher. Eu estarei com você em todos os passos que der. Que não vai crescer distante. Ai, sei não. Ser pai dá muito trabalho. Promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Promete. O que foi isso? Trovão? Não, minha barriguinha de novo. Eu meio que tô com fome o tempo todo. Promete sorrir sempre com os olhinhos e cantar cantigas na sala. Mãe, tem que ser durona. Claro, claro, durona. Boa, eu vou dar conta disso. É que esse lance de ser mãe é novidade. Vou virar craque, já já. Promete aproveitar cada segundo desse tempo que já passa tão veloz. Me lembro quando você chegou nesse mundo, sorrindo aos poucos quando ouvi a minha voz. E hoje corre pela sala. Que coisa mais linda! Fim de viajar e conhecer o mundo comigo? Você jura? Para um pouco pra bagunçar. Deixa eu te olhar. Que o tempo voa e olha só. Você sabe falar e diz tudo que eu preciso escutar. Eu te amo, parceiro. Eu prometo, pode contar comigo sempre. Promete ser pra sempre o meu menino. Me deixar cantar pra te fazer dormir. Que eu prometo que vou te cuidar pra sempre. Eu te amo infinito, meu guri. Ele tá dominando a casa toda! Você tá dominando a casa? Você é a melhor coisa que me aconteceu. Um presentinho que papai do céu me deu. Eu vou cuidar com amor e carinho. Eu vou te encher de abraço e muitos beijinhos. Eu sabia! Sabia que eu tinha feito uma boa escolha! De quê? Do meu melhor amigo. Você apareceu.
Bagunça minha vida e dá mais sabedoria. Ai, ai. Olha só, ele cresceu tão rápido. Você é do jeitinho que eu sempre sonhei. Sem tirar nem pôr, é tudo que eu imaginei. Te amo infinito. Esse sorriso teu é tudo que eu mais preciso. Com você tudo fica mais bonito. Te amo infinito. Parará. Que orgulho da mamãe. Você é a melhor coisa que me aconteceu. Um presentinho que papai do céu me deu. Eu vou cuidar com amor e carinho. Eu vou te encher de abraço e muitos beijinhos. Bom, pelo menos você continua bonita. Nunca pensei que eu pudesse amar alguém assim. Que existia um amor tão forte assim. Até você aparecer um Você dia. Arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Bagunça minha vida e dá mais alegria. Ai, ai, você é do jeitinho que eu sempre sonhei. Sem tirar nem pôr, é tudo que eu imaginei. Te amo infinito. Esse sorriso teu é tudo que eu mais preciso. Com você tudo fica mais bonito. Te amo infinito. Você é do jeitinho que eu sempre sonhei. Sem tirar nem pôr, é tudo que eu imaginei. Te amo infinito. Esse sorriso teu é tudo que eu mais preciso. Com você tudo fica mais bonito. Te amo infinito.